Durante 4 dias, o futebol feminino do Piauí vai estar em debate. É que o CBF Social, a ação da Confederação Brasileira de Futebol, está realizando em Teresina uma série de atividades, que vão desde seminários até peneiras para descobrir novos talentos do futebol entre as mulheres. A abertura aconteceu com uma palestra sobre os 4 pilares do projeto da CBF. O primeiro é o pilar educacional, onde, por um seminário, por palestras, palestrantes de alto nível, as pessoas que trabalham com futebol podem receber informações muito pertinentes para o seu dia a dia, para a sua profissão. O segundo pilar, podemos dizer que é o da seletiva de clubes, né, que é o pilar de identificação do talento. Meninas que sonham jogar futebol entre 14 e 19 anos têm a chance, a grande oportunidade de mostrar para os clubes, que no caso aqui está vindo o Corinthians, está vindo o Flamengo do Rio de Janeiro, está vindo também o Fortaleza, clubes daqui do estado também, para observá-las. O terceiro pilar é o pilar de iniciação ao futebol. Meninas entre 9 e 13 anos, de maneira lúdica, vão aprender conteúdos para a vida delas por meio do futebol e a competição, que é o alto rendimento, que aí é o lançamento do sub-17 feminino daqui do estado do Piauí. E para desenvolver bem o futebol feminino, até a área da psicologia esportiva foi abordada no evento. O pilar mental, ele é de grande valia dentro do processo de integração, do desenvolvimento do atleta. Por quê? Porque ele vai permitir o equilíbrio emocional diante das situações que possam, né, vir a trazer determinados níveis de consequências para ele, situações inusitadas, onde ele vai aprender a ter um gerenciamento e dar um resultado satisfatório para a sua equipe. Na visão do presidente da Federação de Futebol do Piauí, o CBF Social planta uma semente para o surgimento de novas atletas para o futuro. É importante porque vem pessoas que trazem conhecimento para passar para as pessoas daqui, para os nossos treinadores, para as pessoas envolvidas no esporte, para que eles sirvam de multiplicador e que a gente possa passar para frente. Nós temos já feminina aí, muitas garotas piauienses que estão em seleção, na seleção brasileira principal, na seleção sub-20, então eu acho, e tem muitas que não têm oportunidade, né? Então aqui também vai servir de oportunidade para que elas sejam vistas e sejam avaliadas. Então é importante em todos os sentidos.